Significant for the surgery. He hasn't had a surgery yet, but actually it's really
getting types of the heart attack. Cabernet, beautiful. Cabernet. Essa coisa linda. E mandei três pupis guiados assim, ó, pra fazer lá, ainda. Aquela pequena cerveja era sexy, olha. Dá pra que tem que apanhar, já tá apanhando. Quem não é do pico para fora, os picos ficam dentro. Quem não é do pico para o lado de fora, foi a lentes, pô. Apanhar a lancha tipo foiá, vamos lá ver isso. Cadê o borrafão de vinho? Essa torela ainda bate. Não remédio. Foste lá este ano. E vim para estar a abrir uma chamarrita no. Aqui é o meu amigo no Tavares. É pá, só tu e o outro. Aqui é o nosso bombeiro. Tem que mandar a cama para lá para ver apanhar a cabeça. Está quase também do pau fio. Let's go.
Pipiocas. Pipiocas salgadinhas. Tá bom? Tem na frente, né? Não tá em frente, tem que ver o Marcos.